E para quem está pensando em montar o próprio negócio, este móvel aqui é excelente para fins comerciais. E para entender por que, basta dar uma voltinha aqui pela rua Campos Salles para notar que na vizinhança existem outros pontos de comércio e serviços. Agora eu te convido a entrar e a conhecer a casa por dentro. São 216 metros quadrados de área construída em um terreno de 392 metros quadrados. Os cômodos são espaçosos, dá até para ficar imaginando a disposição dos móveis, não é mesmo? A cozinha conta com armários e balcões com granito. E já que a gente está falando de espaço, dá só uma olhada no quintal do fundo. Gostou? Então não perca tempo. A casa está à venda pela Ágil Imóveis. O telefone é 3031-0010.